Olha só, Sônia Abrão, o filho do Leonardo, o cantor Zé Felipe, se envolveu numa polêmica nesse último final de semana. É, realmente está dando o que falar, inclusive nas redes sociais, gerou aí uma grande divisão de opiniões. Muitas pessoas entendendo que o Zé Felipe errou e errou feio, e outras pessoas ficaram do lado dele. Não, ele tomou uma atitude positiva, ele foi correto na atitude dele. Eu vou contar para vocês e quero saber até a opinião de vocês, o que vocês acham dessa história. Aconteceu o seguinte, Sônia Abrão, o Zé Felipe tá cheio de sucesso, né? Se apresentando pelo Brasil inteiro. Tá mesmo. Tá estouradíssimo. Ele foi se apresentar no último final de semana numa cidade de Minas Gerais chamada Pará de Minas. Show tava lotado, né? Conhecida. Cidade inteira parada para assistir a apresentação do Zé Felipe. Sim. E ele tá lá cantando os seus sucessos, naquela alegria de sempre dele. Eis que de cima do palco, Sônia, ele à vista da plateia, pessoal saindo na porrada, uma pancadaria. Caramba. É generalizado, o público, as pessoas da plateia, né, não sei se tomaram umas a mais, outras umas a mais ou não, começaram a se socar, enfim, uma agressão que estava rolando entre os participantes do show, e o segurança que estava lá trabalhando, ao invés de chegar separando, porque quando você entende, o segurança está no local público, o segurança está lá para separar a briga, né, não é para agredir ninguém. O que que o segurança fez, né? Porque segundo informações, eu não estava lá, dizem que era um cara, um brucutu de 1,98m de altura, um armário. Um brucutu gigantesco, chegou lá espancando as pessoas que estavam brigando. Ao invés de separar, ao invés de aplicar alguma técnica de mobilização, ele chegou agredindo com uma força descomunal. Nossa. O Zé Felipe cantando, assistindo a essa cena, o que que ele fez? Ele começou a fazer uma série de ofensas, indignado, ao segurança que lá estava trabalhando, né, Sônia? Começou a xingar o segurança, inclusive com palavrões, com palavras aí de baixo calão, dizendo que ele não poderia fazer aquilo, que a função dele era separar uma briga e não agredir as pessoas que estavam lá causando confusão. O que que gerou isso na internet, Sônia Abrão? Muitas pessoas entendendo que ele acertou, é isso mesmo, o segurança não tem que agredir ninguém, ele tem que separar qualquer tipo de confusão e não agredir os responsáveis. Outras pessoas já entenderam que ele humilhou o segurança em público, ele nem viu direito a situação para poder opinar o que estava acontecendo. E que ele foi infeliz, humilhar uma pessoa em público que tomou uma sonora vaia do público, né? Porque quando ele faz as ofensas, as pessoas se voltam contra o segurança que lá estava trabalhando. Então houve aí essa divergência de opiniões. E nós temos o vídeo do momento em que o Zé Felipe está lá cantando, presencia aquela pancadaria e começa a desferir uma série de ofensas ao segurança. Sua... Vamos ver agora esse vídeo, vamos lá. Segurança não é pra bater não, cara. Só tem briga, chega e separa. Pra que vai bater? Trabalha direito. Tá, aí já nós vamos comentar, tá? Tudo isso você não entendeu muito, assim, o que ele fala, porque teve que cortar os palavrões o tempo todo. Pois tinha mais palavrão do que protesto, mas já você fica sabendo.